vítima de um grave acidente, ficou bastante machucado, voltou mais forte e resistente logo após ser operado. Nesta cara cirurgia, recebeu certas adaptações. Uma nova tecnologia fortaleceu os seus padrões. Recebeu um braço novo, de força espetacular, um olho mais potente, para longe enxergar, com pernas de forte estrutura, alcançava grande velocidade, mas a baixa temperatura encontrava muita dificuldade. Voltando um pouco no passado, procure nos antigos seriados, pois no gênero da ficção, este chamou a atenção. Do que eu falo então?